E a Prefeitura de Aparecida lança campanha para incentivar a atualização do cartão de vacina. Vamos entender o público a qual é essa campanha destinada aqui com a coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Saúde. Renata, boa tarde para você, tudo bem? Tudo bom, uma ótima tarde a todos. Meu amor, eu preciso saber o público a qual essa campanha que vocês estão realizando é destinada. Então, a Aparecida se preocupou em relação às coberturas das vacinas de rotina. Nós percebemos uma queda brusca aí nessas vacinas. Com isso, a gente lança essa campanha de atualização para todas as vacinas de rotina, tanto para adultos como para crianças. Só uma observação que crianças, nesse momento, a gente está dando prioridade para vacinação de Covid. E aí, após 15 dias, elas estão aptas a receber as outras vacinas de rotina. Então, é importante que os pais e responsáveis se atentem aí para dar uma olhada, levem o seu cartão nas unidades de saúde para ver quais as vacinas em atraso ou no momento correto para essas crianças receberem e já aproveitem e atualizem também as suas vacinas. Renata, você está sozinha por aí, Renata? Na sala que você está ou está com alguém? Tem gente aí? Não, a sala ela é compartilhada. Ah, compartilhada, não. Está ruim o áudio? Não, está perfeito. Eu ia pedir para tirar se você estivesse sozinha, não tivesse a presença de ninguém. Vamos tentar explicar, porque eu e você sabemos o que é uma vacina de rotina, uma vacinação de rotina. Mas muitas pessoas meio são leigas, né, naturalmente, porque não trabalham aí na saúde para entender. O que é uma vacinação de rotina? Então, são todas as demais vacinas, né? Porque agora, nesse momento, a gente fala muito da vacina de Covid, que é uma vacina de campanha, mas já faz parte também do calendário de rotina que a gente fala são as vacinas básicas, contra hepatite B, contra a febre amarela, no caso, para criança também, contra sarampo, caxumba, rubéola. Então, são infinitas, são mais de 25 vacinas que conferem proteção contra doenças que podem causar consequências graves, né? Então, assim, se a gente não atualizar, não melhorar as nossas coberturas vacinais, infelizmente, vai ser um retrocesso para a saúde pública. A gente pode voltar a ter aí doenças que nós já havíamos erradicado com a vacinação. Renata, você falou 25 vacinas. A gente sabe que não dá para tomar 25 vacinas de uma vez. Como é que vai ser feito esse cronograma? Então, a gente precisa que a pessoa leve o seu cartão de vacina, no caso de crianças, especialmente, para que a gente faça a avaliação de qual vacina que ela precisa receber de acordo com a sua faixa etária e com o histórico de vacinas que ela já possui. Então, é importante levar os documentos pessoais e também o cartão de vacina. Quem perdeu, a gente pode estar consultando, né, o sistema para poder também verificar qual a vacina necessária. E aonde eles podem procurar para que não haja, né, uma aglomeração até no que diz respeito à vacinação da Covid? Então, nós estamos com 36 salas de vacinas disponíveis nas nossas unidades básicas, né, pela cidade. O horário de funcionamento é das 8 às 16 horas, de segunda a sexta. Então, todos podem estar procurando esses postos de vacinação para atualizar o seu esquema vacinal. Vocês têm um período para que essa vacinação de rotina seja concluída, Renata? Na verdade, são vacinas que estão disponíveis o ano todo. A gente chama atenção agora com essa campanha para que, além da Covid-19, as pessoas tenham a conscientização de que as outras vacinas também são importantes. Só para vocês terem noção, no ano de 2020, a gente teve vários surtos de sarampo, por exemplo, que já era uma doença controlada por meio da vacinação. E se a gente não atualizar essas outras vacinas, a gente vai começar a ter casos de coqueluche, de febre amarela, né, que causam também complicações e até óbito. Qual que é a questão maior que a gente tem de não vacinação? Qual tipo de doença? Então, um exemplo é febre amarela. A nossa cobertura de febre amarela ficava em torno de 100%. Hoje nós estamos com a cobertura de 34%. Eita! Nossa, difícil, hein, Renata? Ó, vou fazer o seguinte, vou desejar boa sorte para vocês, que as pessoas realmente tenham conscientização, porque, ó, isso aqui é sério, tá? Tanto adulto, quanto a gente tá falando de tanta doença, né? Tem a questão da hepatite. Hepatite é uma doença que você vai acometer tanto problema pro seu corpo. Então, são coisas assim, que a vacina é uma coisa simples que você vai fazer para evitar ter transtornos o resto da sua vida. Obrigada, Renata, pela participação e boa sorte aí, viu? Eu que agradeço, uma ótima tarde.